Oi, eu tô aqui no outro vídeo. Bom, no vídeo de hoje nós estamos aqui para a segunda parte do nosso unboxing de Amoncete, exatamente, nossa booster box de Amoncete. Se você não assistiu a primeira parte ainda, ela estará linkada aqui na descrição do vídeo. Não vou dar spoiler do que nós abrimos, mas abrimos algumas coisinhas bacanas. Vai lá dar uma olhada se você tiver interesse, certo? A gente vai abrir mais 12 boosters hoje e os últimos 12 boosters a gente vai guardar para sexta-feira, certo? Então foram 12 boosters na segunda, 12 na quarta e 12 na sexta. Eu faço isso há um bom tempo já. E é isso aí, vamos só confirmar se tem 12: 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 boosters. Vou deixar o nosso amigo Chatterzord aqui assim. E assim, lembrando como a gente tinha feito no vídeo passado, eu vou deixar todos os terrenos full art que a gente abre aqui, certo? No caso, apenas um por enquanto, né? Vamos dar aquele zoom maroto daqui aquele zoom legal. E aquela focada bacana também, aí garoto, tô pegando o jeito dessa câmera, mano, uma hora eu, eu pego certinho. Vamos lá, é, ah, apenas lembrando, se você por acaso tá afim de comprar uma booster box, você pode dar uma olhadinha na MTG Brasil, que tá aparecendo aqui, e usar o cupom motivo 5 para ganhar 5% de desconto no site todo, é, 5% de desconto no valor de uma booster box é um preço bastante legal, e isso ainda ajuda o canal, certo? Não tem limite de, de você pode usar o cupom em qualquer coisa que você comprar, se você for na loja física, for comprar um amendoim e um refrigerante, você fala, eu vou usar o cupom MOTIVO5 e eles vão te dar o um, um, um cupom, certo? Eles vão te dar um desconto. Inclusive, se você é de São Paulo, vale a pena dar uma olhada na loja deles. Uh, passa lá, dá uma, uma passada lá e comenta no balcão que você chegou até lá através do canal para dar uma moral para gente também, certo? Bom, temos pega-ossos, monumento de Ronas, guia eólico aviano e iniciada canalizadora. O mana druida de custo 2, 3, 4, olha só, 2 manas, 3, 4, André, o que, que é isso? Quando ele entra no canto de batalha, você coloca 3 marcadores menos 1, um, menos 1 um na criatura que você controla. Ah, bom, André, agora eu entendi, né? Porra, 2 manas, 3, 4 é foda. Nem o Goife é assim, mano, Goife 3, 4. Você vira, remove o marcador mais 1, um, mais 1 um, de iniciada canalizadora e adiciona o um marcador, uma mana de qualquer cor sua reserva de mana. É uma carta bastante legal, você pode colocar 3 marcadores menos 1, um, menos 1 um nela, ela entra com uma 0, 1. Um, e você pode ficar removendo esses marcadores pra além de adicionar mana, crescer ele. Então. Não tem desvantagem, temos a Naga Vigilante, foil, meu Deus, olha esse foil, mano, coisa linda, e uma ilha e uma ficha de guerreiro. Lembrando que, é, eu vou deixar, as... deixa eu ver, como é que eu vou fazer aqui, vamos deixar o terreno aqui, a rara aqui e a foil aqui, acho que tá bacana. Vocês não conseguem ver direito, mas é pra eu me organizar. <coughs> Lembrando que é pra eu me organizar, não pra mim me organizar, certo, galerinha? Aulinha de português pra vocês. mim não faz nada, certo? Você pode dar um presente para mim, mas não é pra mim fazer, é pra eu fazer, ok? Daí, ó. O motivo também é cultura. Eu vou ver o Wilds. Dragonete dos Enigmas. E a arte dessa carta ficou sensacional. Wizards, me manda uma carta dessa... Me manda essa, essa arte aqui grandona pra eu enquadrar, pra pôr no cenário do meu canal, pelo amor de Deus. Exemplo de força... Agitar as areias e Caraçal Régio. Um felino de custo 5, 3 barra 3. Os outros felinos que você controla recebem mais um mais um e tem vínculo com a vida. Quando ele entra no campo de batalha, crie duas fichas de criatura branca, um barra 1 do tipo felino com vínculo com a vida. Então, eles recebem mais um mais um por culpa disso aqui. Então você vai colocar aí. Uh... Deixa eu ver, uma criatura 3-3 e duas criaturas 2 2 por 5 manas. É uma carta ok, uma carta boa, legal. Pra quem quer montar um deck de gato ou alguma coisa assim, é uma ótima oportunidade. Floresta e zumbi, vamos lá. Terceiro booster. No caso, o 15o booster da box. Cancelar essa arte, meu Deus, cara. Essa arte ficou muito foda. Vamos lá, vamos lá. Mutilador de chifre Reduzir e escombros Behemoth escamoso E Kefnet, o consciente O nosso primeiro deus nossa, É o primeiro deus que eu abro, inclusive E é a nossa primeira carta mítica da box, inclusive Deixa eu dar uma olhada quanto é que tá valendo essa belezinha aqui É o Kefnet 18 reais, mano, tá legal Tá ok, pagou o booster, bacana Então, 3 mana 5,5 Uma criatura lendária tipo deus Que arte foda Voar indestrutível não pode atacar nem bloquear, a menos que você tenha sete ou mais cards na mão. Paga quatro, compre uma carta e em seguida você pode devolver um terreno que você controla para sua mão. É legal porque você pode devolver, você não precisa, certo? Ele vai sempre manter sete cartas da, da, da sua mão. Porque baixou ele no turno 3, por exemplo. No turno quatro você compra a carta do turno, a carta dele e o terreno. Então são três cartas a mais que você já tinha antes. Então, mano, é uma carta sensacional. É um deus muito foda e eu gostaria de ver ele jogando. Gostaria muito de ver ele jogando. Vamos lá, Buscador do Zenith, Marca de Apatra, Amit Funesto. E a nossa rara é Intervenção de Gideon, ou Gideon, né? Vocês podem comentar. Comentem aí embaixo se é Gideon ou Gideon, ou Gideon. Algumas pessoas falam Gideon, né? Eu acho que é Gideon melhor. Uh, encantamento de custo 4, conforme ele entra no campo de batalha, escolha o nome de um card. Escolha um nome de card, ok. Seus oponentes não podem conjurar mágicas do nome escolhido, e previna todo o dano que será causado a você e as permanentes que você controla por fontes com o nome escolhido. Uh, é uma carta que pode jogar nas listas de Mono White ou de RW ou de UW, enfim. Prision no Modern, né? Tem algumas listas de GW Prision também. É uma carta bacana, ela curva legal. Você pode jogar aí turno 2 um Runed Halo, turno 3 um. Um Ghostly Prison em no 4, isso aí. Aí, mano, a partir daí é só felicidade. Seu oponente não faz nada. Atirador Impiedoso. Coveiro. Saudade de Coveiro. Tecelã de Correntes. E a nossa rara é Procissão dos Ungidos. Um encantamento de custo 4. Se o um efeito criaria uma ou mais fichas sob seu controle, em vez disso, ele cria o dobro dessas fichas. Ok, ok. Olha aí, uma Ilha Foil. Poderia ser uma Ilha Full Art Foil, né? Mas Ilha Foil tá legal. Olha só essa arte. Muito... Ó, oh, foi só falar. A Ilha Full art tá aí, mano. Deixa eu botar ela aqui. E a Ilha Foil. Muito legal. Vamos lá. Mais um boosterzinho. Será que a gente vai abrir uma Masterpiece, cara? Será que a gente vai abrir uma Masterpiece? Seria legal, hein? Vamos lá. Gêmeos de Coração Puro, Golpe do Vendaval, Limites da Solidariedade Solidariedade e Arquidemônio de Ifnir. Um demônio de custo cinco, cinco barra 4 voar. Toda vez que você reciclar ou descartar outro card, coloca o um marcador menos um, menos um em cada criatura que seus oponentes controlam. Lembrando que não é menos um, menos um, é um marcador menos um, menos um. Então é permanente a parada, é para sempre. Uh, e, cara, algumas listas de Living End no Modern estão começando a usar essa belezinha aqui e eu não duvido que ela vai jogar no Standard também, certo? Ó, terreninho Full Art aqui, bacana. Então temos três terrenos Full Art já, uma planície, uma ilha uma floresta. Seria legal se assim a gente conseguisse uma montanha e um pântano para fechar o, os cinco, né? Seria bastante legal. Aqui. Censurar. Senhora dos Amaldiçoados, Vizir do Diferimento. E a nossa rara é Lamaçal do Desfiladeiro. Podia ser um Lamaçal ensanguentado, né? Uma Fat land, mas não é, tudo bem. É, Cycling Duo, ou Dual Cycling, não tem muito o que comentar. Uma carta que tal, talvez jogue aí no Standard. E olha só, mano, Pântano, Full Art. Falta só a Mochanha. Queremos Mochanhas para fechar o nosso ciclo aí de 5 Duais. Cinco Duais não, Cinco Terrenos Full Art. São realmente muito bonitos, cara. Muito bonitos. Adepto da Espada Flamejante. Proteção da Ekma. Brigão da Ira Sanguinária. E Neheb o Digno. Neheb o Digno custa 3, um Minotauro Guerreiro, Iniciativa. Os outros Minotauros que você controla tem Iniciativa. Mano, que arte. Que arte foda, mano. Enquanto você tiver um card ou menos na mão, os Minotauros que você controla recebem mais 2, mais 0. Toda vez que Neheb, o digno, causa dano de combate ao jogador, cada jogador descarta uma carta. Uh, eu não sei quanto que ele está valendo. O Lamação que a gente abriu agora está R$10,00. E, deixe-me ver... Provavelmente isso aqui não está valendo muito, não. É Neheb, né? Neheb, Neheb, Neheb... É, muito provavelmente está valendo menos reais. mas é uma carta bacana. Vamos lá. Planície e Ficha de Felino. Vamos lá. Eu quero a Montanha Full Art. E a gente abriu só uma mítica por enquanto, ainda tem espaço para abrir outras míticas. Nossa, esse booster foi aberto de uma forma muito agressiva da minha parte. Espero não abrir uma Masterpiece nesse booster, né? Podia ser no próximo. Buscador do Zenith, Saurio de chefet Andarilho Sinistro e a Pátra Vizir dos Venenos. Uma, um humano Clérigo de custo 2, 2/2. Toda vez que ele causa dano de combate a um jogador, você pode colocar um marcador menos "-1", menos um na criatura alvo. Como é que é o nome dele é a Pátria? Deixa me ver o preço dessa belezinha. Aparentemente não é muito, mas é uma carta bacana. E toda vez que você coloca um ou um, mais marcadores menos ou um, menos uma criatura, cria uma criatura verde, um barrão do tipo cobra com um toque mortífero. E encontramos a Montanha Fuarte. Olha só que coisa linda. Fechamos o ciclo aqui de um terreno Fuarte de cada. Deixa eu mostrar para os senhores e senhoras aqui. Coisa linda, rapaz. Que coisa bonita. Que coisa bonita. Vamos lá, temos mais três boosters para o vídeo de hoje. Por enquanto apenas uma mítica. Essa box ainda não está perto de se pagar. Tá faltando coisa boa aqui para nós. Vamos lá. Monumento de Bontu, Capitã de Safra honrada. Assistente de Oquetra e Sombra do Túmulo. Mágico Central de Custo 2, devolva para sua mão todos os cards em seu cemitério que você reciclou ou descartou nesse turno. Temos uma ilha e uma fichinha. Bacana. Nada muito a comentar sobre essa carta aqui, na verdade. Talvez criem algum combo com ela ou algo do gênero. Vamos lá, mais dois boosters. Será que as cartas boas estão todas na última parte, mano? Se a gente não abrir nada bom nesses últimos dois boosters, acho bom os senhores assistirem até a última parte, porque promete, hein? Começar e terminar. Rapace dos Campos de Batalha. Edifício da Autoridade e Razorete, a fervorosa. Tá aí nossa segunda mítica, mano. Nossa deusa branca, uh, custo 4, 5 barra 4, deixa me ver quanto é que você tá valendo essa belezinha. Razorete, uh, Razorete, 30 reais, mano, olha que beleza. 29 reais a preço mínimo de Liga Magic. Criatura lendária de o Deus, indestrutível e ímpeto, 5 barra 4. Não pode atacar nem bloquear, a menos que você tenha um card ou menos na mão. Paga 3, descarta uma carta e ela causa 2 pontos de dano a cada oponente. Então é bacana porque se for terreno você baixa, se for instantâneo alguma coisa barata você usa, se for criatura você desce, e se você não tiver como fazer nada você paga três, descarta e dá 2 de dano. Então a chance de você deixar a sua mão é, livre de cartas é muito grande. Uma carta muito forte mesmo. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Portão para o Além, Adepto da Espada Flamejante, Prova do Zelo e Despossuir, Feitiço de custo 3, sendo a nossa última rara do, do, dessa parte. Escolha um nome de card de artefato. Procure um número qualquer de cards com o um nome escolhido no cemitério, na mão e no Grimório do oponente alvo e exílios. Depois aquele jogador embaralha o próprio Grimório. Se por acaso seu oponente estiver usando algum combo que tenha artefato, você pode lidar com isso. E tem também o fato de que você vai ter informação completa sobre a mão do cara e sobre o deck dele. Então se você fizer isso aqui no game 1, por exemplo, você pode... É difícil você fizer isso aqui no main deck, mas uh, no game 2 ou 3 você pode ver o deck inteiro do cara e anotar as quantias de cartas que ele tem. E olha só, abrimos uma rara aqui. Foi o que? É a Câmera do Oráculo. Eu não sei quanto é que tá valendo isso aqui. Eu vou tentar olhar aqui agora, mas eu acho que tá valendo pouco. Deixa eu ver. Câmera do Oráculo, Câmera do Oráculo. Aparentemente é pouco, mano. Aparentemente é pouco. Uh, menos de 5 reais, chuto eu O que, que faz essa belezinha? Olha que arte foda mano Meu Deus do céu Esse jogo é lindo demais, cara Vamos lá, artefato de custo 4 Paga 2 e vira, exile o card do topo do seu Grimório Até o final do turno você pode jogar com aquele, Você pode jogar aquele card e coloque o marcador de tijolo, um brick counter Em câmera do oráculo Vira, exila o card do topo do seu grimório. Até o final do turno você pode jogar aquele card sem pagar o seu custo de mana. Ativa essa habilidade somente se houver três ou mais marcadores de tijolo em câmara do oráculo. Carta bacana, carta legal. Vou deixar aqui umas raras. Planície e uma ficha de Vorm 5-5. Planície Full art, inclusive. Nosso sexto terreno raro. Nosso sexto terreno full art, quer dizer. Bom, vamos lá. Uh, temos ainda a terceira parte. Do vídeo para vocês, que vai ao ar na sexta-feira. Eu vou fazer agora aquela recapitulagem do que a gente abriu. Enquanto isso, eu convido os senhores para darem uma olhadinha na mtgbrasil.com.br. E, sério, é, comprem produtos lá, apoiem lojas aqui do nosso país. E se você por acaso quiser usar o cupom motivo 5, você estará apoiando também a nossa, o nosso canal aqui, o nosso projeto. Se você, por acaso, quiser apoiar o nosso projeto é, diretamente, você pode usar, uh, logar no patreon.com, ou melhor, no padrim.com.br/barra o motivo, doar a quantia que você tiver condições de doar. A gente tem algumas metas lá que a gente está afim de bater. A próxima meta é de gameplays físicos é quinzenais, então seria muito legal se a gente atingisse essa meta. E eu... eu acho que é isso, rapaziada. Se vocês. Gostaram do vídeo, deixem um like, se inscrevam no canal. Minhas redes sociais estão todas aparecendo aqui na tela agora, se você tiver alguma dúvida sobre o jogo, quiser mandar a sua lista pra gente ou apenas trocar ideia, jogar conversa fora sobre a vida ou sobre qualquer coisa que for, me segue no Twitter, no Twitter eu tô o dia inteiro lá, a gente tá sempre trocando ideia. Meu Instagram também tá aqui, vai lá ver as fotos que a gente coloca, algumas delas são coisas do canal, viagens, etc, para você saber um pouquinho mais sobre como é que é os bastidores aqui do nosso trabalho. E eu acho que é isso, eu vou ficando por aqui. Um grande abraço. Sexta-feira tem a terceira parte e amanhã tem gameplay. Valeu e falou.